Ladies and gentlemen, referee Dan Mergliotta has called a stop to this contest at 2 minutes, 33 seconds of the very first round, declaring the winner by verbal tap out due to an arm bar, Ronaldo Jacare Souza! Backstage at UFC on Fox, and I am joined by Jacare. First round submission over Chris Camozzi. You made it look easy. How did you feel about that fight? Eu tô muito feliz de ter lutado, de ter conseguido uma boa finalização. E agora eu vou ficar mais feliz se me der a oportunidade de lutar pelo título. Make your case. Obviously, you're ranked number one in the division, but why do you feel like, hey, give me a shot at the belt? Não muda nada. Essa é a minha vez. Com certeza, sem sombra de dúvidas, não muda nada. O Luke já perdeu dentro do UFC, o Lyoto já teve a chance dele, e it's my time. Luke Rockhold does hold a win over you. Is that something you're interested in avenging? Pô, não me atrapalha, que quem entende de MMA sabe que ele não me venceu, os juízes deram a vitória para ele e ele já perdeu dentro do UFC. Eu vim de 5 vitórias e eu serei o próximo a lutar pelo título. Quickly, if we can go back to tonight's fight against Chris Camozzi. Chris stepped up on 6 days' notice. He looked to gain something from this, but he stepped up. It was a quick night for both of you. What do you think about him and do you have any respect for him now that he did that? Pô, foi legal porque eu achei que eu ia jogar 4 meses de trabalho fora. Eu tive a oportunidade de lutar, de não jogar o trabalho que eu fiz fora, então eu fico muito feliz de ter lutado. Well, congratulations. We'll see what happens after tonight's main event. We'll see if you're the next guy fighting for that middleweight belt. The Brazilian population loved it here in Newark. Congrats, Jacare.